E aí, primos, primaiada. Tive que me acalmar um pouco aqui agora para me começar a fazer o vlog. Porque eu pensei que ia ser a última ultrassom que eu ia fazer, mas não vai ser. Eu vou ter que fazer outra ultrassom para realmente ver. A Roberta tá que mexe aqui. O amadurecimento da neném. E aí, daqui um pouco eu converso com vocês na hora que eu dar uma melhorada. Que eu fiquei com a cabeça ruim agora, preocupada. Aquele ditado que diz assim, nada melhor do que um dia após o outro. Bom, esse ditado para mim ele é porreta por demais, menino. Vocês viram aí no começo do vídeo, né? Eu tava toda emotiva, toda assim, chorona. Eu tava preparada, Pris, para poder fazer um vlog para vocês e não consegui. Eu já vou explicar para vocês o que que aconteceu tudo, vou passar o babado todinho aí de Neuza Pop para vocês, que vou falar, viu? Gravidez é uma caixinha de surpresa, mas é assim, é o que eu falar para vocês, assim, gente. O melhor que tem é você ter Deus com você, sabe, confiar e deixar ele aqui, ó, pertinho do coração, sempre com você, porque quando você tá mais aflita, com as coisas assim, confiar nele, né? Eu tinha planejado fazer um vlog para vocês do meu dia, porque eu fui logo cedo, João Vitor, eu arrumei mais o João Vitor e nós fomos pro hospital. É, na realidade, nós não fomos no hospital, nós fomos primeiro no posto de saúde. E aí, quando chegou lá no postinho de saúde, eu consultei com o médico, né? E ele pegou e conversou comigo, olhou meus exames, olhou meus trem, tudo lá e falou assim: olha, Neuza, mediu minha barriga, beleza. E falou assim: olha, eu vou falar pra você, viu? É, barriguinha tá grande, tá tudo nos ok, nos conforme. E eu tinha feito uma ultrassom, né? Que a neném tava grande, mostrei pra vocês, né? E aí, de acordo com tudo isso aí, ele falou assim: eu vou te encaminhar pro obstetra já, pra ele poder fazer o diagnóstico. Mas eu, minha opinião, eu acho que até lá pra segunda, se mais, vai ser lá pra quarta-feira, você já tá ganhando neném. Aí eu, vixe, né? Aí tá bom. Aí ele falou: não, hoje à tarde você já vai e consulta com o obstetra lá no hospital, pra ele poder fazer o diagnóstico seu. E eu, beleza, então. Então aí eu cheguei em casa, já chamei. Que aí já vem aquele negócio assim: ai meu Deus, já tô ganhando, né? Então qualquer. Aí ele ainda falou assim, né? Qualquer hora você. Também de agora pra frente. Eu sei disso, mas quando você escuta um médico falando que de agora pra frente, qualquer hora você vai ganhar neném, você já fica mais assim: tum, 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 né? O coração já. Aí eu cheguei em casa, chamei o João Victor, falei: meu filho, a mamãe vai mostrar pra você a mala da Roberta, as coisas, como que tá, porque aí, se caso a sua avó estiver ocupada, você que vai pegar as coisinhas dela pra mim lá no hospital, né? Gente, quando chegou lá, tudo ok, né? Eu tô aqui balançando, é porque eu tô numa cadeira que balança aqui. Não sei se tá balançando a câmera aí, mas eu tô aqui toda. Que toda, porque eu vou falar uma coisa pra vocês. Aí eu passei por esse trem aí. Depois que eu passei, aí eu tive que parar um tempo pra mim poder respirar. E aí eu falei assim: não, pera aí um pouquinho, deixa eu pegar o controle da rédea desse bicho, porque eu não posso te descontrolar agora. No final da gravidez, tem que estar eu controladinha, né? Olha só o que que me acontece. Gente do céu, até eu preocupei. Não foi só eu, sabe? Eu tava lá aguardando muita. Você pensa bem, o obstetra tava viajando. E aí ele chegou. Quando eu cheguei lá assim, pra consultar, aí fui e marquei lá, né? Que a gente marca e fica aguardando lá, né? Mas aí cheio de puxudinha, de gestante. Aquela coisa mais linda. E as barrigas tudo assim. É agora, é amanhã, é tal dia. Porque as barrigas tudo enorme. Um bocado de gestante. Tudo na mesma situação assim que eu lá, né?
Só pra vocês terem noção, depois que eu saí de lá, duas já ficaram internadas já pra poder já ganhar neném, né? Já tava preparadinhas. Umas ele dispensou e tal, mas tínhamos um bocado de gente lá, né? E eu lá marquei e fui pra sentar lá na frente. Na hora que eu fui pra sentar lá na frente, chegou uma mulher lá com um rapaz, os dois, né? Aí, de repente, minha irmã me puxou e falou assim, vamos lá pra fora, vamos lá pra fora. E aí eu fui saindo assim, sem saber o que que tava acontecendo, né? Aí já veio outra mulher de lá pra cá, também falando, meu Deus, o que que essa mulher veio fazer aqui? Ela tá com coronavírus, deu positivo, ela tá fazendo tratamento. Aí eu, Jesus, não acredito que essa pessoa veio num local assim, onde tá cheio de mãezinhas. Aqui, onde eu tô, eles já separaram os lugares, sabe? Pra onde que vai ficar quem tá com coronavírus e quem vai, por exemplo, a maternidade, né? Quem tá com o... que precisa tá indo no hospital, porque a gente tá indo lá, igual sempre eu falo assim, não é porque eu tô, se fosse pra ficar em casa, a gente fica, mas a gestante precisa disso aí, precisa ter o contato com os médicos, fazer o pré-natal certinho, né? E aí, desse jeito, gente, e eu tinha conversado com uma senhora lá, que ela tinha engravidado, ela já tá com... já tá com beirando os 50 anos, gente. E eu conversando com ela e ela falando pra mim dos medos dela, sabe? Porque beirando os 50 anos, ela desligou. Ela era ligada, já tem filho, já tem neto e desligou. Ali, desligou não, mas como é que fala? Era só amarrada e o trem desamarrou. E ela falando das preocupações dela em relação à idade dela e ter neném nesse tempo, né? Assim, nessa idade. Então, é tudo uma coisa delicada. A gente tá grávida, a gente já tem toda aquela delicadeza, assim, né? Toda aquela preocupação normal. Aí me chega essa mulher lá desse jeito, gente. A pessoa já sabe que tá com corona, já sabe que tá assim, aí não. Aí, tá, eles foram lá, mas demorou uns 10 minutinhos para os pessoal da saúde mesmo saber que ela era paciente de Covid, né, que tava fazendo tratamento, mas logo eles dispensaram ela, e aí colocou todo mundo pra fora, afastado ali, as bichutinhas, e foram esterilizar o local, arrumou tudo direitinho, né, ai, graças a Deus. Aí eu fiquei assim, nossa, na hora eu fiquei abalada, assim, com essa mulher, e a outra mulher que eu tava conversando com ela, passou por mim, e aí ela, também parece que eu vi que ela ficou bem emotiva, assim, na hora, sabe? Ela falou bem assim, ô Jesus amado, sangue, tô rindo aqui, mas foi até, não é de rir não, gente, mas foi até, que ela falou bem assim, sangue de Jesus tem poder, eu tô aqui com medo de morrer na minha gravidez e com um pouco morra desse coronas que essa mulher veio aqui, passando com esse trem aqui perto de nós. E aí, desse jeito, mas Deus coloca a mão, Deus tá sempre com a gente, né, tem... protegendo nós aí, tem que se cuidar, mas a pessoa, o ser humano, ele tem que ter uma consciência, não sei, mexer com gente o trem é triste mesmo, né? Porque tem um lugar pra ir, tá vendo ali, eu fiquei olhando a gestante tudo ali assim como eu, né? Todo mundo ficou assim, ui, Jesus amado, porque a gente vai no hospital igual eu falei, assim, né? Aí tá, beleza, Neuza Pop, quando estica a conversa, é desabafo. Aí o que eu falar pra vocês? Eu peguei, menina, e fui consultar com o médico. Aí, o que que acontece? Eu tava no pensamento, assim, de que tudo ia ser... que eu ia chegar lá, porque eu tinha já conversado com o outro médico, né? Mamãe da internet aqui, ó. Brinca, sabe mais do que eu. Se brincar não, toda coisa. Mãe, se for pra fazer alguma coisa de... até os letras é atrás da Dona Rosa. Atrás. Vó, o João Vitor vai comprar um trem na internet. Não, eu quero a minha avó. Ai, ai. E aí, Pris, é o seguinte. Aí eu tava com aquela preparação. Aqui as galinhas... é ouro, menino. Sei que vai sair o barulhão aí das galinhas. É, aqui, ó. Minha mãe, olha o que ela tá. Ó. Minha comidinha na panela.
elétrica. Verdura a vapor. O arroz está embaixo, né, mãe? Tá. Arroz embaixo. E agora eu... Brinca com a dona Rosalina, que é chique por demais. E ela já hoje já separou aqui. Hoje já não tá no fogãozinho a lenda. Aqui, ó, tem um franguinho aqui, depois eu mostro pra vocês, que ela tá... Colocou um franguinho pra assar na grelha. Que ele chama é grelha, é, mãe? É. Na grelha. Vou mostrar aqui o seu Adalto, minha galinha ali. Quem tá gritando tá ali no fogãozinho da minha mãe. Né, seu Adalto? Então, primos, e aí... O seu Adalto só faz assim... Tá escuro aqui, seu Adalto. Deixa o povo ver sua cara aí. Aí, ó. E aí, quando chegou lá no hospital, lá, eu conversei com o médico. Ele pegou minhas ultrassom, os meus trem, tudo, e foi olhar pra poder fazer uma análise, né? Eu tinha consultado de manhã. O primeiro falou pra mim assim: que, nossa, qualquer hora agora eu podia ganhar neném, né? Pelo tamanho que ele mediu assim. Ele coloca a fita assim, né? E mede. Então, nem se as galinhas da minha mãe vai deixar eu falar. Você tá escutando aí ou não? Depois eu vou ter que falar que a música de fundo é as galinhas. E ele pegou os documentos e colocou as ultrassom todinha, colocou lá na mesa e foi olhar e olhou tudo. É, aí pegou e falou assim pra mim: essas ultrassom sua aqui não tá tendo. Não tem como eu tirar base por elas, não. É, olha, na primeira ultrassom, igual eu já falei pra vocês, a primeira ultrassom minha deu certinho com a data da menstruação. Já a segunda foi quase 3 semanas de diferença. Na terceira já foi lá pra frente. Aí o que que acontece? Deixa eu ir pra ali. Deixa eu sentar aqui perto dessa cachorrinha aqui. Aqui o barulho é menos. Com as três primeiras, ele falou pra mim: eu não posso tirar a base com essas ultrassom. Das suas ultrassom que foi feita, não. Porque tá tudo assim, né? Eu tenho que tirar a base, eu como médico, tenho que analisar a data da sua menstruação e a primeira ultrassom, que é a mais certa, né? Então, nós estamos aqui em setembro. Aí ele falou assim: então o que que eu tenho que fazer? Aguardar você ganhar neném até em outubro, no começo de outubro, que foi quando tudo começou, primos. Tudo começou assim, que eu tinha que era pra mim ganhar neném em outubro, né? E só que aí com as ultrassom teve aqueles negócios: tava grávida e menstruou, né? Ou a neném cresceu demais, né? Aí ele me explicou assim também. Eu vou falar porque tem, eu sei que tem muitas mamãezinhas aí que estão me acompanhando, né? Tendo essa questão de gestação. Beijão pra vocês, gente. Nós estamos tudo no mesmo barco aí, mas Deus na frente cuidando de nós, tá? Aí ele falou pra mim assim que não podia tirar a base com essas ultrassom minha, né? Tava tudo assim, tudo descombinado. Uma de um jeito, outra de outro. E dando as datas tudo diferente, ele tinha que ir por base da menstruação. Só que o que que ele ia fazer? É, primeiro, ele pediu pra mim fazer uma ultrassom. Pra poder, ele falou assim: olha, eu quero que você vá no médico que tem aqui, né? Ele é que faz, eu quero que seja ele, até especificou que seria esse médico para fazer sua ultrassom, porque é como assim, tem médico que confia no outro médico, e eu notei que ele confia muito bem nesse médico que fez a minha ultrassom. Ele fez questão de falar pra mim que tem uma sombra aqui no meu rosto, gente, por isso que eu tô incomodada assim, saindo do lugar, sabe? É, ele fez questão de querer assim, que fosse esse médico que fizesse essa minha ultrassom, avaliasse certinho, pra verificar realmente a maturidade da neném. Porque ele falou assim, me explicou sobre os riscos, né? Da gente, às vezes, tirar ela fora da hora, não sei o quê. O pulmãozinho dela não tá pronto pra respirar. E aí ela sofrer. Ai, gente, aí eu nunca passei... a gente fala assim, né? Você é o terceiro filho? É o terceiro filho. O outro tá ali acordando ali ainda. João Victor. 16 anos, mas é o terceiro filho, mas toda gravidez, ela é diferente uma da outra, então a gente fica abalada assim, né? E eu nunca passei por essas coisas. Aí ele pegou e falou pra mim assim: eu vou passar uma injeção pra você tomar, pra amadurecer o pulmãozinho dela,
e a gente não correr o risco de, tipo assim, chegar a hora de nascer e ela não tá com o pulmãozinho. É, não, ele falou chegar a hora de nascer. Foi a palavra que ele usou, que aí eu fiquei assim, chegar a hora da gente tirar ela. E aí o pulmãozinho dela não tá maduro. E aí eu, assim, esse negócio de tirar ela assim, eu fiquei meio, eu falei, meu Deus do céu, sangue de Jesus tem poder. E aí, quando ele falar isso assim, né, aí falou, vou passar uma injeção pra você pra madurar o pulmãozinho dela. E eu nunca nem, esse negócio de amadurecer o pulmão com injeção, nunca nem tinha visto isso, né. Tá bom, gente. Aí eu saí dali com a orientação dele, fui embora, aí já, só que eu saí muito emotiva, muito, sabe assim, aí eu queria fazer o vlog e nem dei conta de fazer, que foi esse comecinho aí. E eu tava chorando assim, né? E apareceu uma moça lá, menina. A minha irmã ficou lá dentro marcando ultrassom e apareceu uma moça e ficou conversou comigo. Achei bom, sabe, ela falar comigo assim. Ela falou, não, pode ficar tranquila. Esse médico, ele é um excelente médico. Ele atendeu meus meninos, me atendeu também. E você faz direitinho o que ele tá pedindo pra você, que vai dar tudo certo. Aí as palavras que a pessoa usou, às vezes Deus coloca umas pessoas na... Eu nem sei o nome dela, tava de máscara, não reconheceria de novo se eu visse, sabe? Porque ela tava de máscara, cabelo amarrado assim. Mas foi muito bom, assim, a palavra que ela parou, assim. Aí eu consegui me acalmar mais um pouco. Né? Quando foi agora de manhã, nós fomos lá, fizemos a ultrassom, conversamos com o doutor que ele pediu, né, pra fazer a ultrassom. E ele me acalmou, porque ele explicou pra mim, falou, olha... Ele falou pra mim, ó, minha placenta tá perfeita. É uma placenta perfeita, sabe? Ela irriga muito bem o bebê, então tem tudo para nascer um bebezinho perfeito, saudável. É, também o líquido tá perfeito. E ele falou outro negócio lá que eu não me lembro o nome que é, mas são três coisas que são muito importantes, sabe? Eu não me recordo agora o que era outra coisa, não. Mas estava tudo perfeito. Ele falou assim, ó... Se, agora eu não posso falar pra você que é o obstetra que vai falar, mas que vai avaliar. Mas você pode estar aguardando. Se ele falar que é pra você aguardar, você pode aguardar normalmente. Ah, e mostrou também lá que os pulmões, os órgãos dela estão tudo desenvolvido, estão tudo no devido lugar, tudo. Mostrou, sabe, assim. Só que é assim, né, uma ultrassom e tem seus riscos, né. Ele já falando, né? Tem seus riscos. Eu faço o que eu posso aqui. Até ele brincou na hora e falou assim, porque eu não sou Deus pra saber, né? Mas a gente tenta ajudar no máximo que a gente consegue, né? E aí, beleza. Então, e aí quando ele falando assim pra mim que depois eu levo lá pro médico e ele vai estar avaliando. E assim, depois que eu fiz o ultrassom, aí beleza, não, então tá bom, a neném tá boa, mexendo, ela mexeu bastante durante o período da ultrassom lá, e graças a Deus tá tudo bem. Aí eu me acalmei, igual eu falei pra vocês, um dia após o outro é a melhor coisa que tem, que aí você se acalma, você, né, você começa a ver as coisas diferente. Aí eu perguntei pro doutor lá, né, falei, doutor, um outro que fez a ultrassom, sobre a questão dessa injeção, se tinha algum efeito colateral na bebê, porque minha preocupação é essa, eu nunca, não sabia sobre o negócio dessas injeção. E aí perguntei pra minha mãe falou, não, minha filha, porque você não recorda, mas tem uma irmã sua que precisou também tomar essa injeção pra que o bebê nascesse, né, com segurança. Mas falou pra mim que isso tudo é normal, porque assim, até se a mãe, se ele perceber que a mãezinha tá com algum problema, ou a criança, qualquer coisa assim, que necessitar, tem vezes que eles internam a mãezinha, e de 3 em 3 dias eles estão monitorando ali, pra, fazendo ultrassom, né, pra tá tendo segurança que o bebê vai nascer bem. Então, tudo isso faz parte do processo, né. E sobre a injeção... Eu vou tomar injeção, porque, gente, eu não sou médico, né? Eu tenho que confiar no médico que tá me atendendo. Eu não passei só por um, vocês podem perceber aí que eu tenho avaliação de vários médicos que fica, né? Que um passa pro outro e vai... Desse jeito aí que funciona, né? E, então, eu vou tomar injeção, tô tranquila pra tomar ela. Me falaram que ela arde por demais, mas tá bom. Se for tudo pra segurança da Roberta, né? Porque o meu medo era dela ter...
assim, efeitos colaterais para Roberta, né, no caso. Mas não, diz que é tranquilo, é muito bom, é como se fosse uma vitamina para ajudar o bebezinho a nascer mais forte, né? Amadurecer ali os pulmãozinhos. E agora só cuidar mesmo, esperar, vou tentar descansar mesmo, porque já tá chegando, de todo jeito, já tá chegando a hora mesmo. É dia 6 de outubro, de acordo com a menstruação, dia 6 de outubro. Se eu sentir mal antes, a gente ganha, né? Porque aí é da natureza. Caso ao contrário, o médico vai estar me acompanhando, vai estar aqui, né? Monitorando, vendo como que tá. Eu vou estar passando por eles normalmente, fazendo o pré-natal, né? E é isso aí, vamos que vamos. E até os próximos vídeos. Tá 10 mil arrozinhos.